Nunca deixe que te digam que não vale a pena acreditar num sonho que se tem, ou que seus planos nunca vão dar certo, ou que você nunca vai ser alguém. Quem acredita, sempre alcança. Olá, pessoal! E depois aqui desse meu momento nostalgia, eu trouxe aqui para conversar com vocês três livros, na verdade. Uma felicidade gigantesca por esse seu primeiro vídeo que é feito aqui no canal por indicação de um dos nossos seguidores. Então, meu muito obrigado ao Rogério por ter me indicado o livro que nós vamos apresentar aqui hoje e também, gente, porque esse livro me proporcionou um alívio gigantesco. Quem assistiu há umas semanas atrás, nós publicamos aqui a resenha dessa maravilha aqui, ó, da Terra-Lua, que é a história do presidente Barbicane, que ele é presidente do Clube do Tiro, e ele vai reunir ex-veteranos de guerra para fundar esse clube, e eles têm o propósito de construir uma verdadeira máquina que seja capaz de atirar um projétil na Lua. Então, só resumindo aqui, quem assistiu sabe que eu deixei o final em aberto, quem não assistiu eu vou deixar aqui nos cards para poder conferir. E, na verdade, gente, era um final perturbador. Depois que o tiro foi dado, depois que aquela neblina baixou, depois de uma chuva que limpou o céu, eles finalmente conseguiram observar a Lua e viram que o projétil não tinha atingido o alvo, ele ficou orbitando a Lua, um novo astro no céu, não é verdade? Então nós tínhamos aqui algumas possibilidades de final. Primeira delas, eles conseguiram sobreviver ao impacto do tiro, mas não atingiram o alvo e, consequentemente, iriam ficar em órbita até o fim dos tempos. Consequentemente, passa pela nossa cabeça que logo eles ficariam sem oxigênio, que é o que chegaria primeiro, porque algumas correções aqui. Eles levaram suprimentos suficientes para 1 ano, mas o grande problema aqui era o oxigenador, que mais dia menos dia ele ia falhar e eles iam morrer sufocados orbitando a Lua e iam ficar lá até o fim dos tempos. Segunda possibilidade, eles não conseguiram sobreviver e já chegaram nessa órbita sem vida. Então é um final que ficou aqui a critério de cada um. Aquele que lhe fosse mais reconfortante, que é o coração, você imaginaria o que teria acontecido com esses 3 homens ao redor da Lua. Ou então como algum dos membros do clube, que um deles literalmente fez morada no observatório, acreditando que os amigos iam sair dessa e iam conseguir ou voltar para a Terra, ou pousar na Lua. Então ficava essa questão aqui para a gente pensar. E aí, livro finalizado, até que eis que o Rogério fez um comentário sensacional no nosso vídeo e ele sugeriu essa preciosidade aqui, gente. Ao redor da Lua, que é nada menos do que a continuação da Terra à Lua. Vocês não têm ideia da felicidade que eu senti quando eu descobri que essa história tinha continuação. Gente, não, eu não tenho como descrever o alívio, sabe? Finalmente, enfim, vamos saber o que aconteceu com eles, se morreram, se chegaram, mas foi um presente sensacional. Eu não tenho palavras para agradecer a indicação do Rogério, sinceramente. E aqui não foi só isso, não bastou saber que tinha continuação, gente. Olha a beleza desse livro. Eu já estou até tirando aqui a capa, ele vem todo envolvido nessa capinha de proteção. E aqui, capa dura. E o mais incrível de tudo, ainda é bilíngue. Eu tenho aqui a edição original em francês e a edição em português. Então aqui, ó, de um lado eu vou ter o texto em francês, o original, e aqui o texto em português. E as gravuras são todas as gravuras originais do lançamento do livro, da época que ele foi lançado. Vou pescar aqui, gente, por favor, com licença. Da Terra à Lua foi publicado em 1865 e Ao Redor da Lua foi publicado em 1860. Então eu não entendo qual a razão de que esse livro não é conhecido. Eu nunca tinha escutado falar dele. Eu já ouvi falar praticamente de a obra do Júlio Verne quase completa, porque não conhecia esse, obviamente, mas, gente,
não suspeitava de maneira alguma que esse livro existia. Então, por isso, a euforia e a felicidade ao saber da existência dele. E aqui, quando eu comecei a ler, gente, incrível, incrível, incrível. Eu vou mostrar cada uma dessas gravuras para vocês direitinho no vídeo de resenha do livro, que é claro que vai ter uma resenha especial só para ele. E assim, eu não conhecia o trabalho dessa editora, a editora Landmark, certo? E aqui eles publicam várias obras clássicas, todas em edição bilíngue. E assim, não satisfeita, assim, aliás, quando o livro chegou, que eu vi a beleza do livro, eu me apaixonei imediatamente. Então eu vi que também tem uma versão da Terra-Lua. Então é essa que eu trouxe aqui para abrir com vocês. Eu não sei como é que eu estou aguentando até agora de ansiedade, mas vamos abrir juntos. Vamos lá. Ai, gente, meu coração. Vamos lá. Mesma emoção do primeiro livro. Ai, que lindo! Da Terra à Lua, gente. Olha que lindo! Então, eu vou abrir aqui com cuidado, meu Deus, que eu não rasgue. Rogério, você tem noção do que você proporcionou a essa pessoa que é louca por livros? A sua indicação. Olha, gente, pelo amor de Deus, que lindo. Pronto. Aqui. Mesmo estilo do outro. Vamos abrir aqui. Olha. Ai, gente, cuidado. Mesma capinha de proteção. Vamos tirar aqui. Ai, esse aqui é brilhoso. Esse aqui não. Esse aqui é fosco. O Ao Redor da Lua, ele é fosco. E da Terra-Lua, ele é brilhoso. Também edição bilíngue, português-francês. Ai, ele tem as ilustrações também, gente. As ilustrações originais da época que ele foi lançado. Gente, pelo amor de Deus, que coisa linda. E aqui, ó, um ao lado do outro. Um foi fotografado da Terra até a Lua e o outro da Lua em direção à Terra. Gente, que alegria. Tô imensamente feliz. Não só por isso. Aí, aqui, agora eu vou ter essas duas edições. Vou reler, vou comparar, até para ter parâmetro aqui para conversar com vocês de uma edição para outra. Desculpa. Editora Landmark. Gente, que trabalho fantástico, sensacional. E assim como os outros, ai, que lindo, tem os mapas. Gente, eu já tô ansiosíssima. Acredito que isso aqui seja o canhão sendo construído. O teste que eles fizeram, o teste com o gatinho, atirando o gatinho de um projétil. Então, assim, que obra, que presente maravilhoso. E assim, gente, agradecendo mais uma vez, porque essa é a primeira indicação de seguidores que nós temos aqui no canal. Nós sabemos que todo começo é complicado, mas foi por isso que eu iniciei esse vídeo tão cantante, porque quem acredita sempre alcança, e eu acredito sim. Eu amo esse trabalho, a felicidade que eu fiquei ao receber esse livro, e agora sim, eu acho que eu não vou nem dormir olhando para isso. É uma coisa que eu não tenho como explicar para vocês o que eu estou sentindo, só sei que é incrível, incrível, incrível o sentimento. Então, aqui nesse livro nós vamos acompanhar toda a trajetória do que aconteceu aqui ao redor da Lua, saber o que acontece depois de todo esse preparo, de todo
da construção, do canhão, de tudo que já foi resenhado no nosso primeiro vídeo, aqui com o livro da Editora Príncipes, que também é maravilhosa. A Editora Príncipes é incrível. Aqui apenas é só o texto, ele não tem gravuras, e é só a edição português. E é por isso que esses aqui, eles são grossinhos, porque são os dois. Gente, sinceramente, até vontade de estudar francês a gente fica quando olha para... Eu nunca tinha... É o meu primeiro livro bilíngue aqui na minha estante. Então, uma indicação magnífica de que continue. Esse é o caminho. Não importa o quanto seja difícil, não importa o quão longe você está. Se você já deu o primeiro passo, você não está mais no início. Então, muito obrigada, Rogério. Muito obrigada. Esse vídeo é dedicado a você, porque a felicidade que você me proporcionou, eu tenho certeza que se fosse medir, chegaria até a Lua. Então é isso, gente. Na próxima semana, não percam a resenha completa do livro Ao Redor da Lua, a continuação da nossa resenha da Terra à Lua. A continuação, vamos saber o que aconteceu com eles. Então, um beijo a todos vocês e até a próxima semana, até os próximos vídeos.